Aqui em São Paulo, Elisângela está no meio de uma confusão. Carros foram atingidos por causa da tempestade. Em que lugar do estado, em que lugar da região metropolitana você está, Elisângela? Bate, travessa a Cachoeira do Arrependido, pertinho da Raposo Tavares, na zona oeste da capital paulista. Olha só a situação, Bate. O muro desse condomínio aqui desabou durante a chuva. Atingiu 3 carros. Até então, o Corpo de Bombeiros está no local, isolou essa área, disse que não tem vítimas. Mas o trabalho agora do Corpo de Bombeiros é continuar olhando todo esse entorno para saber se realmente não existe nenhuma pessoa, nenhuma vítima por aqui. Porque durante a chuva muito forte que caiu no local, uma árvore também desabou esse muro. O carro, como a gente pode ver, os 3 carros, um ali está praticamente encoberto, né? Ficaram totalmente destruídos. Então as famílias foram tiradas aqui também, famílias que moram perto desse muro que desabou foram tiradas de suas residências, a área isolada, porque corre o risco de desabar mais e deslizar mais terra ainda. Então o Corpo de Bombeiros está no local, conversando com moradores, isolando a área e orientando também essas pessoas que moram aqui na região, viu, Bate? A Polícia Militar também no local, dando apoio, civis aqui trabalhando bastante, as pessoas aqui, a gente pode ver alguns moradores e o trânsito lento. O Ronaldo vai mostrar para você. Olha só, o trânsito parado aqui por conta dessa situação aqui na zona oeste da capital paulista. Bate. O Elisângela, pode ficar à vontade e mostrar com calma os carros atingidos. Se você tiver segurança, se for possível se aproximar desses carros, mostrar o pouco que sobrou deles, né? E se os motoristas, donos desses veículos, estão aí no local ainda, a gente quer saber. Isso, Bate. Alguns motoristas não querem falar, ficam chateados porque a maioria dos carros aqui não tem seguro. Então a gente vai se aproximar até aqui porque a área já está isolada, mas olha só, Bate, a situação do carro. Não sobrou absolutamente nada. O muro veio abaixo. Por sorte, ninguém passava por aqui. Ronaldo, vamos comigo? Vamos caminhar aqui, ó. Esse carro até disparou o alarme, Bate. Você consegue ouvir daí e ver também, né? Esse carro, olha só, a traseira totalmente destruída, não sobrou nada. E o outro ali estava bem no cantinho. Vamos lá, Ronaldo? Vamos aqui comigo, por favor? Olha só, Bate, imagine se tivesse uma pessoa nesses carros, né? Porque a destruição foi bastante grande e o risco de desabar é ainda mais. Ronaldo, vai ali em cima, por favor, no detalhe. Olha só o muro, rachaduras por todos os lados, essa árvore também veio para o chão. Os moradores estão aqui para o lado de fora, com medo que desabe, né, Bate? Uma outra parte desse muro também. Esse carro também, o Ronaldo vai mostrar, também foi interditado. Ele não chegou a ficar danificado, só um pouquinho na traseira. Mas a destruição é bastante grande por aqui. Os moradores bastante preocupados aqui na região, com medo que outras casas também sejam, outros apartamentos sejam interditados no local. Uma área que é bastante complicada aqui, Bate, por conta que a gente pode ver que é numa área alta. E o desabamento, segundo alguns moradores, nunca ninguém imaginava que isso pudesse acontecer, mas o muro já demonstrava aí sinais de rachaduras, o solo bastante encharcado, e aconteceu isso que você acabou de ver aqui, Bate. Por sorte, uma tragédia de fato não aconteceu. Aqui na Grande São Paulo, com motoristas que perderam completamente o carro e escaparam como, hein, Elisângela? Porque a imagem de destruição é impressionante. Bate, por muito pouco. Você não tem noção dessa história. O Leandro está aqui do meu lado, ele vai contar com mais detalhes. Ele tinha acabado de estacionar o veículo e o que aconteceu, Leandro? Conta. Não, o veículo já estava estacionado. Eu vim no veículo, deixei o relatório com o fiscal, vim aqui, peguei um cigarro, pensei em mudar o carro de lado, não mudei. Aí eu peguei o cigarro, acendi, quando eu fui lá no ônibus para pegar o relatório, quando eu fui voltar, o muro caiu em cima do carro. Questão de segundos. Um minuto, 2 minutos. Foi rápido. Foi muito rápido. Na hora que você viu tudo desabando, como é que foi? Tem o que fazer, né? Chorar não vai poder chorar, né? Bateu desespero. Mas é embaçado, é complicado, né? Prejuízo eu tomei, agora... Você não tem seguro? Não tem seguro, tô pagando ainda. Espera aí pra ver o que vai dar. Por muito pouco você não estava ali dentro do carro, né? Se eu tivesse parado ali perto da porta, ali o muro tinha caído em cima de mim. E você chegou a comunicar aqui o pessoal do prédio para saber como que vai ficar a sua situação em relação ao seu bem? Você não sabe o que fazer. Não sei o que fazer, né? Pedi orientação pro policial, ele falou que tem que ir um advogado e
e ver o que vai dar. Você é cobrador de ônibus? Cobrador. Ou seja, você estaciona aqui todos os dias, estacionava, né? Não todos os né? dias. Algumas vezes sim, eu sempre deixo... Eu procuro um lugar que aqui. Não tem vaga, mas aí como eu cheguei hoje um pouco em cima da hora, tinha essa vaga aqui, eu acabei colocando o carro aí. Tá, joia. Tinha muito carro aqui do lado, eu fui e coloquei aqui. Muito obrigada, Leandro. Bate, é com você. Obrigado. Na realidade, o que fazer nessa hora? Chorar, né? Porque processar o Estado... Né? Hein, Percival? Tem como... Dá as imagens lá, por favor. Pede pro cinegrafista da Elisângela mostrar como ficaram o carro. Como ficaram os carros. Não tem o que fazer, né, Percival? Ou é acionar seguro, se não tiver seguro, vai processar quem? Ô, Bate, quando você faz um seguro de veículo, você faz para várias situações, roubo, furto, incêndio, dano. E tem uma cláusula lá em letras bem pequenas que diz que se for um carro destruído por causa de uma hecatombe, é a palavra, ou seja, algo que foi uma... a natureza mostrando a sua fúria, não há ressarcimento, não há indenização. Então, quando você fizer o seguro do seu carro, preste atenção se não tem uma cláusula marota que isenta uma seguradora de qualquer ressarcimento. Bate. Isso serve para quem tem seguro. Agora, quem não tem seguro, que é o carro desse senhor, como é que fica a situação, né?